Alô YouTube, alô Crazy Japan TV, trazendo curiosidades aqui do Japão. Bem, esses dias atrás eu fui nas lojas de produtos usados, entendeu? Já mostrei aqui no canal, lá vende bastante coisa de anime, de mangá, essas roupa usada e tudo mais, né? E o que que tinha lá? Tinha aquela sacola surpresa. A gente paga um determinado valor e tem vários produtos lá dentro, né? Eu já mostrei um vídeo no canal. Geralmente essas sacolas tem no começo do ano. Em lojas de departamento geralmente são roupas, né? Aí tipo tem sacola da Nike, da Adidas, da Puma. Aí vem relacionado, tipo, se você quer o cinto, quer a sacola M, L. Aí vem a quantidade de, por exemplo, é roupa, um agasalho e tudo mais, né? Aí se você for em outras lojas que vende tipo mais acessório, bugiganga, um monte de coisa, aí vai na sorte mesmo, eles não colocam tem e o que é, entendeu? É o valor, você pega a sacola, vai embora e abre em casa. Bem, a sacola que eu comprei é essa daqui. É uma sacola temática, ó, é do Dragon Ball. Tem muita coisa, entendeu? Paguei só 480 ienes. Vamos abrir? Vamos ver o que tem aqui de bom ou de útil. De útil acho que não vai ter nada, né? É só zoeira, eu acho, hein? Mas vamos ver. Abrir. O nome da loja em questão é esse daqui, ó. Treasure Bomb. Difícil abrir esse negócio. Abre de um lado, abre do outro. Aí está. Olha o que tem aqui dentro. Não sei o que tem. Eu vou pegar as coisas aqui sem olhar, tá? Primeiro produto. Tcharam! Ah, quem que é? Um personagem do Dragon Ball. Segundo produto. Capsula Corporation. Que é isso? Nossa, é coisa pra caralho. Ah, uma miniatura. Ó, muitas coisas legais. Foram 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. Vocês estão vendo? Sexto item. Opa, obra da Suez, hein? E aqui tem o valor de quanto custa, ó. Sétimo item. Ah, que bonitinho, hein? Oitavo item. Tudo do Dragon Ball Z relacionado. Outro item. Ih, ele tá de costas. Mais um item. Outro item. Outro item. Não tô olhando o que é, hein? Eu tô pegando aqui, né? Pegando e soltando. Olha lá, mais um. Coisa pra caramba, filho. Esse aqui é de montar. Pra quem gosta de anime, beleza, aqui é uma diversão, né? Olha, outra coisa. Olha ali. Caramba, meu, não para. Nossa, meu, quanto, nem perdi até conta, quanto tem. Muita coisa. Só do Dragon Ball Z. Acabando. Tá acabando, tá acabando, tá acabando. Acabou tudo isso. Vou ver quantos itens. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 itens. Coisa pra caramba, filho. Nossa senhora. Vamos ver se dá pra pegar aqui. Deixa eu tirar aqui. Olha quanta coisa. Agora, gente. Ai, caralho. Não quer encaixar. Agora vamos ter. Vou ter que fazer uma seleção. Ver o que é bom e o que não é. E é isso, gente. A gente compra essa sacola surpresa, essas coisas assim, só pra ter emoção de abrir o pacote e ver se a gente comprou alguma coisa boa, alguma coisa legal. E é assim. Vamos ver o que eu vou fazer com isso, tá bom? E é isso, gente. Se você gosta, se é a primeira vez que está assistindo o Crazy Japan TV, inscreva-se aqui em cima, dê o seu joinha, comente o vídeo e ajude a divulgar a gente, beleza? Crazy Japan TV, seus olhos no Japão. Fui!